Meninas, tudo bom? Para esse brinco, nós vamos precisar dos nossos alicates. Vamos precisar de esfera. Eu estou usando aqui a esfera tamanho 16, a esfera tamanho 14, pérola, e essas aqui também é tamanho 14. Três entremeios rondelli. É rondelli o nome desse entremeio. Três entremeios para essa orelha, né? Porque mais três para essa, total seis, né? A lista de material tá todinha aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? Base para brinco de colagem e meia pérola tamanho 12. Ó, meia pérola tamanho 12. Ela já vem assim prontinha, tá? É meia pérola que a gente vai colar aqui. E eu vou usar a cola T6000. Pode ser a T6000 ou pode ser a de dois componentes. Também aquela que a gente faz a misturinha. A argolinha. E eu separei aqui 30 centímetros de nylon, de fio de nylon. Eu tô usando esse fio de nylon de 30 milímetros. E o comprimento dele também é 30 centímetros. O tamanho, o pedaço do. Que eu peguei é de 30 centímetros, tá? E também vou usar, opa, essa bolinha prateada aqui de 3 milímetros. Vamos precisar de duas dela. Ela vai servir pra fazer essa travinha aqui embaixo. Olha só como é que é. Vamos passar aqui pelo fio de nylon a bolinha. Vamos medir o meio. Ó, e a bolinha vai ficar lá na ponta. Aí agora a gente vai passar as esferas pelos dois fios de nylon junto. Pelos dois juntos. Vou começar pela pérola tamanho 16. Aí um rondelli. Agora uma grafite. A tamanho 14. Às vezes ela não passa direto, fica empacando, mas aí você vai fazendo, girando assim que às vezes tem imperfeição lá dentro, né? Outro rondelli. Agora uma pérola. Outro rondelli. A última pérola. A última pérola, eu vou passar só um fio. Por quê? Que agora, vamos fechar essa argola. É pra gente poder esconder o nozinho. Eu dei uma achatadinha aqui na argola. Aqui é um truquezinho. Embora essa argola seja bem firminha, eu quero deixar a emenda dela na lateral, para não correr o risco da emenda ficar bem onde é o fio de nylon. Para ficar levemente oval, que aí ela vai ter a tendência de ficar sempre assim, em pezinha e a emenda de lado. Aí olha o que a gente vai fazer agora. Um fio eu parei aqui embaixo. Não passei pela esfera ainda. E só um fio que eu passei pela última esfera, né? Aí agora eu passo pela argolinha. Esse fio que eu passei pela última esfera, eu passo pela argolinha. E esse fio vai voltar para se encontrar com o fio que ficou, ó. Ó, conseguiram entender? Porque agora aqui que eu vou dar o nozinho, para poder esse nó ficar escondido aqui no meio, tá bom? Agora eu vou dar aquele nó típico para não soltar. Eu vou dar um nó normal. E agora eu vou dar mais três laçadas. Um apertadinho agora. Mais uma laçada.
ok? Me pergunta se eu não pingo cola. Às vezes eu pingo, às vezes eu não pingo. Eu vou dar mais uma laçada só para desencargo de consciência, mas já estaria travado ali. Às vezes eu pingo, às vezes eu não pingo, porque esse nó aqui, ele já fica super cego, ele não desmancha mais, entendeu? Se você fizer essa técnicazinha de uma laçada, aí na segunda vez duas laçadas e a terceira vez mais uma laçada. Aí fica um nozinho cego que não desmancha. Ó, tá vendo que aqui, vê se vocês conseguem ver. A emenda ficou de lado. Como tá oval, a emenda vai ficar sempre de lado. A emenda nunca vai virar para baixo, correndo o risco de passar pelo fio de nylon. E olha como o fio de nylon fica escondidinho aqui. Aí agora, eu já podia ter colado a pérola, né? Mas eu posso colar agora no final também. Aí agora eu vou passar por aqui. Vou prender essa argolinha no brinco. Uma aberturinha bem, ó. Essa é a maneira certa de abrir, ó. Torcendo pro lado. Tchunk. Colocar de um jeito pra emenda ficar pra trás do brinco. Fecho bem fechadinho. Ó, não dá nem pra ver aonde é a emenda. De tão bem fechadinho que eu deixei. A emenda é aqui, ó. Tá aqui. Tá? E a emenda ficou pra trás. E agora eu vou pegar aqui um pedacinho de isopor para firmar o brinco. Um pedacinho de isopor que na realidade é enorme o pedacinho de isopor, né? Mas eu não. Deixa eu apoiar aqui. Vou passar aqui a cola. Essa cola ela tem bico, só que meu bico caiu. Aí eu vou passar assim com o palito de dente. Aí a gente espalha direitinho aqui. Pronto. E vamos colar a nossa pérola. Bem no meio aqui. Ó. Tá ok? E tá pronto o nosso brinco. Ó. Espero que tenham gostado. Agora eu vou deixar esse aqui quietinho, aqui secando, por 10 minutos, no mínimo, tá bom? Se vocês forem vender, entreguem para cliente só no dia seguinte da colagem, tá bom? Não entrega no mesmo dia, não. Para ficar 100% garantido de que tá bem firminha a cola. Gostaram, meninas? Se gostaram, deixa um joinha. Não se esquece de se inscrever para acompanhar os próximos vídeos. Tchau!